DJ, toca putaria, toma. Um, dois, três, três, dois, um. Tchaca, tchaca da butia que eu vou sarrando no teu bumbum. É, um, dois, três, mulher, três, dois, um. Tchaca, tchaca da butia que eu vou sarrando. Ai, caramba. Tchaca, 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 tchaca da butia. Tchaca, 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 tchaca da butia. Tchaca, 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 tchaca da butia. Hoje você já vai cair pra dentro. Toma pisadinha, presta atenção. Fala minha, você é para ativar no modo normal. Toma, toma, pau, toma, pau, toma, pau, toma, pau, toma, pau, toma, pau, toma, pau. Lanças pura, pô, só modelo original. A nação vai começar, hein? Estourar uma bucetinha. No primeiro eu vou lamber, no segundo eu vou dedar. Terço, terceiro macetinho, novinha vou empurrar. Novinha vou empurrar. Novinha vou empurrar. Novinha vou empurrar. Empurrar, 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 empurrar. Novinha vou empurrar. Novinha vou empurrar. Novinha vou empurrar. Empurrar, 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 empurrar. Valeu, Caio! Valeu, Malboro, valeu, rapaz, valeu! Lanífia! Da Silva, valeu Pedro Relíquia, valeu Cissoper, valeu Rafael, valeu Space, valeu Guizinho, valeu Lissi Vitor, beleza, valeu Luísa, Raifeira, Palita, Lucas Silva, valeu Thiago. Chica Gotti, valeu pelo sub Mate, valeu pelo sub L. Boa tarde! Domingo, né? Domingo com a live do PayPay. Uma BT pra geral, tá? Boa tarde! Boa tarde, Pedro! Valeu, João! Live boa da Pelpa, tudo bem? Gente, olha só. Tô cansado, né? Mas hoje vai ter live até tarde, tá? Cara, olha só, eu nunca mais... Eu vou fazer uma promessa na live aqui. Eu nunca mais saio pra sair pra essas baladas aí. Não, gente, eu acordei uma da tarde. Não, não dá não. Isso não é coisa pra minha vida, não. Dá mais não, tô velho. 24 anos, né? Dá pra ficar saindo pra balada não, gente. Ainda mais com um cara de 30 anos de idade, né? Não vou mais não. Uma hora da tarde... Porra, essa. Que horas vocês acordaram hoje, pessoal? Não dá pra acordar uma da tarde, não. Eu trabalho. Fui embora às 5 da manhã naquela buceta ontem. Tá? Galera! Hoje na live... Cara, sabe o que eu queria fazer hoje, cara? Eu queria fazer uma gameplay. Porém, com SE, que eu tô com saudade, né? O que vocês acham aí? Tô com saudade de ver uma musiquinha... Quero du com ninguém hoje não, hein? Live sozinho nessa porra. Tá? Filha da puta.
Galera, olha só. Hoje eu prometo fazer uma live até tarde, tá? Hoje eu prometo fazer uma live até tarde. Mas não sei não, hein? Tô cansado. Nossa, tô muito cansado, pessoal, juro. Não, fui pra balada. Essa aqui, que 3 horas é o caralho? 3 horas é meu peru. Tá? É que ontem eu... Ô, pessoal, vocês têm que entender que sábado é dia de sair. Não é dia de trabalhar. Você vê a porra do Alanzoca trabalhando no dia sábado? Você vê a porra do Lorde Coringa trabalhando no dia sábado nessa desgraça? Não vê, filha da puta. O irmão preto tem que trabalhar dia sábado. Não era vocês que falavam que oi, live Pepe, não é trabalho? Fode meu cozinho cheio de bosta, por favor. Te amo. Valeu, Luciane! Não é o Luiz, muito obrigado, tá? Valeu pelo sub aí, meu amigo, muito obrigado. Não, mas foi maneiro ontem aí, né? Saiu eu, Muriloso, o Jagger. Quem adivinhar quem nós se encontrou no rolê, eu dou um VIP. Vou dar uma dica, é mulher. Não, vocês não vão acreditar. Que porra de Uri? Eu falei mulher, ó, arrombado. Exatamente aí, Pedro. É por isso que eu não preciso fazer live no sábado e domingo, porque live não é trabalho. Eu não sou a porra do Alanzoca, eu não sou o Coringa, eu faço live o dia que eu quiser. Se eu quiser fazer live na porra de um sábado, eu vou fazer. Se eu não quiser fazer, eu não vou fazer! Eu sou a porra do meu patrão, caralho! Cara, assim... Filha da puta. Tem uma moto foda na garagem. Foda-se, filha da puta. Tu tem 2 pais unidos, entendeu? Tem uma casa boa. Ô, Zé, uma cara, olha só, não me estressa muito não, que hoje eu não tô... Ô, seu arrombado, filha da puta. Eu não tô pra gracinha hoje, pra eu tirar o VIP de um otário, é 1-2, tá? Então não me estressa muito não, meu amigo. Que eu não tô bem. Quando eu acordo 1 hora da tarde, já fico estressado. Hoje não tem gracinha na live não, hein? Convocando a tropa do papo reto, xalala aí, caralho, por quê? Você tá cansado, né? Nossa, deve ter se esforçado demais. É. Realmente, tá cansado de ir pra balada. Os trabalhadores saindo 4 horas da manhã, mas o fracassado peito tá cansado de ir pra balada. Lamentável, olha a fique da gata. Ai, e eu vou dar dinheiro pra ele todo dia. Ai, meu Deus do céu, eu vou roubar o cartão da minha mãe pra dar dinheiro pro Snopay. Ô, seu filho da puta, pedaço de bosta. Você tem noção que eu fiz live todo dia por 3 semanas, ô arrombado? Fala um streamer que fez isso. Ninguém, né? Porque eu sou mais focado. Mas eu venho na porra da live pra quê? Pra ser humilhado. Eu venho nessa live aqui pra ser humilhado. Né? Pra ser taxado de fracassado. Não, não, não vale a pena fazer live todo dia, não. Vou começar a forrar. Não, não vale a pena fazer live todo dia. Fazer live todo dia, ninguém reconhece o meu esforço. Aí eu deixo um dia de fazer live, eu sou fracassado. Não, então vou começar a folgar 2 dias na semana, tá, pessoal? E, ai de vocês se fizer greve. Ai se fizer greve. Filha da puta. Vai, vai! Vai, Bruce Alves, muito obrigado. Valeu, Julinha, também. Dá pra vocês agradecer a mulher na live aí, né? Mulher deu sub na live. Eu acho que merece um valeu, né? Pra mulher. O Zé Rian faz 7 horas de live e continua pobre e falido. Ô, Peipei, você é tão burro, mas é tão burro, que na Bíblia diz, trabalharás de segunda a sábado, aí tu me lança que sábado é dia de descanso. Ah, Luciane! Thalita, muito obrigado pelo sub, Thalita. Obrigado, tá? Pelo sub. Você é maravilhosa, beleza, Thalita? Muito obrigado. Eu nem tô escutando essa porra dessa donete de merda aqui. Tá? Por que que eu sou ateu? Eu sou ateu por quê? Por que que eu sou ateu? Porque eu não quis escutar a porra da doação do... Você ficou sentado lá na balada, fracassado, Muriloso explanou. Ô, Sam, era 5 horas da manhã, meu amigo. Eu fiquei levantado. Andando naquela porra daquele lugar vazio das meia-noite... Salve, salve, rapaziada. Só quero deixar avisado aqui, no IRL de sexto do Timagro, lá na porra do evento, o Maluf e Snoopy se beijavam toda vez que eles não estavam na câmera. Eu tô falando isso porque eu tava lá, tá? Eu tava lá e eu vi os dois se beijando, beleza? Ô, Cícero! Ô, Cícero, boca de buceta do caralho! Primeiramente, você acha que alguém vai acreditar numa porra dessa? Vê o rapido, não? Posso fazer minha live? Vocês mandem-me agora pra eu abrir link, eu tô estressado, cara.
Fica mandando em mim não, filha da puta. Ai, abre o link. Não vou, porra. Porra, caralho. Calma, porra, filha da puta. Posso interagir com meus amigos da live aqui? Posso interagir com o pessoal aqui da minha... Posso fazer minha live, caralho? Porra, caralho. Renan Play tá há 14 dias fazendo live todo fudido lá, mas tá fazendo. Ele nem desliga a porra do... a porra da Twitch pra... pra sei lá, até quando ele vai cagar ele não desliga. Vai, Luciano, mano, Pedro! Muito obrigado pelo sub, cara. Um mês de sub aí. Você é uma pessoa novata na live, beleza, meu amigo? Muito obrigado pelo sub, meu amor! Valeu, mano, sub! Pedro, dá sim. Fala, Pipite, também ontem na avenue, tirei foto contigo e com o idoso do Muriloso TMJ, se as Icarus, conselho de amigo para te usar Lancer irmão TMJ. Ó, tá vendo, eu já tenho fama de noia, né, porra da live, eu já tenho fama de maconheiro, fama de voz de cracudo, aí o filho da puta vai lá e mandou uma donate assim, ninguém vai acreditar, cara. Vocês acreditam nas donates da live? Pô, primeiro que todo mundo sabe que eu não fumo, né? Todo mundo da minha live sabe que eu não fumo nada. Pra começar aqui. Todo mundo sabe que eu não fumo porra nenhuma nessa live. Fumo caralho! Fumo caralho, filha da puta! Live boa. Cala sua boca! Cala a boca! Já fecha essa merda que tá chato, todo bichinho é assim. Ô, meu amigo, só porque você mandou eu fechar a porra da live, vou fazer live até as horas da noite. Hoje, a live... Eu já tô avisando. Hoje a live é até 10 horas da noite. Eu falei ontem que eu ia recompensar hoje, né? Porque eu fechei a live ontem com 3 horas de live. Ai, gente, vocês ficam pedindo gameplay, não, eu sou velho. Não, gameplay não é pra mim mais, não. Não dá pra ficar jogando gameplay todo dia, não. Não gosto mais, não. Eu sou adulto. Eu não sou uma criança. Eu sei que a média do meu chat é de 12 anos. Vocês têm quantos anos de idade? Idade real? Não, porque vocês ficam mentindo a idade, né? Não sei por que vocês mentem a idade. É tão difícil falar a porra da idade real. Tenho 15. 15 o caralho, Rai Pedro. Você acha que você me engana? Você tem a 20 na cara, filha da puta. Ai, tomar no seu cu, rapá. O Alan Zoca tem 33 e joga. Ô, Rai Feira. Eu quero que todos os streamers vão tomar no cu. Eu quero que todos os streamers vá pra casa do caralho. Foda-se, meu amigo. Eu não tô nem aí. Que o Alan Zoca joga todo dia. Eu não ligo não, fi. Eu sou bandido. Eu não jogo. Eu não sou gamer, eu sou bandido. É, cancelado? Ai, meu Deus. Não, calma aí. Os fãs do Alan Zoca me cancelar? Ai, meu Deus, gente. Eu tenho que fechar a live. Nossa, que medo. Tô com tanto medo agora que tá selado. Vale, mano, não, mas eu sou fã do Isso Alan Zoca, tá? Guti. O Alan Zoca, eu sou fã dele. Beleza, pessoal? Eu tô numa idade... Ô, Dopei, você não me vem com essa merda de folgar duas vezes na semana, que nem quando você namorar, você folgar duas vezes na semana. Então você não me vem com essa não, seu arrombado. Porra, tomar no seu cu, você acha que stream é trabalho nessa porra? Tomar no seu cu, caralho. Moleque do caralho. Toma. Salve, amigo, olha só, olha só, olha só. Ô, gente, por favor, por favor. Por favor, não me estressa não, filho. Tô estressado. Eu não tô bem. Tá? Não tomei café. Fiz nada hoje, beleza? Gente, quando eu acordo uma da tarde, eu fico bravo. Me trata bem aí, por favor. É conhecido como cracudo, fumador de derby, maconheiro, desempregado fora da CLT. E também como sem verificado da Twitch, né? Mas isso é outra história. Pô, é foda a vida, viado. Gente, mas é, né? Acontece aí, pá. Cala a boca, cala a boca. Continua a live aí. Cala a boca, cala a boca. Cala a boca! Eu vou falar! Ou você tá achando que só você vai falar aqui? Gente, eu tenho uma novidade boa mesmo, hein? Novidade boa. Posso falar? Ou vai começar a spamar foda-se? Não, porque se for começar a spamar foda-se, eu nem falo mais. Né? Porque parece que de domingo vocês viram o demônio. Não posso falar, não tenho fala aqui. Fala, reforma aqui! Não, mano, não, não, não. Ô, fi, eu não tô nem aí se você falar, ai, escantei, ai, escamou meus R$3.
Ô, filho, eu te reembolso R$3. É que vai fazer falta, né? R$3 na conta bancária, né? Que aqui só tem pobre. Aqui só tem pobre. Salve, Snopei. Mano, qual é o nome dessa música aqui, aonde eu consigo escutar ela? TMJ. Hã? Oxi. Você me manda na donete com o link da música e você quer o nome da música, sendo que você já mandou a porra da música pra você é doente? Calma aí, gente, que a é rotina do Snopei é muito corrida, né? Primeiro ele tem que acordar meio-dia, depois tem que comer a comidinha que a mãe deixa no prato. Ai, ai, depois ele tem que entrar no quarto dele, ligar o ar-condicionado e ligar o PC e abrir a live. Meu Deus do céu, ô rotina difícil do caralho, hein? Ô, amigo, esse é trabalhador, baixo. Gente, esse aí ô, trabalha amigo, muito, baixo. Hein? Ô, meu Deus cala, do céu. Cala a boca, fala baixo. Três vezes por semana ainda. Parabéns. Fala baixo. Você fala baixo, ô sua puta do caralho. Isso foi bem específico, né? Eu acho que você se... Eu acho que você se resumiu. Não, foi muito aí, específico, Pepe, né? Acho que resumiu a vida dele aqui. Que a gente não sabe quem que você encontrou. Não precisa de fazer suspense não, mano. A gente viu stories do Raulzito, foto sua com ele lá abraçado. Nossa, que engraçado. Você percebeu que ninguém... Você percebeu que ninguém deu risada, cara? Não, ninguém deu risada não, filho. Desgraçado, desliga essa live. Ninguém quer que você fique até 10 horas now. Nem verificado você tem. Na Games com os cara tirava foto com você pro dó. Tá, e você tá me assistindo me dando R$3. Você é mais fudido que eles. Já percebeu? Pobre do caralho. Pico do oitão, pico do oitão, pico do oitão. Pico do oitão, pico do oitão, pico do oitão, pico do oitão. Pico pico do oitão, pico do oitão, pico do oitão. Ô meu amigo, essa música é aquela música que ela fez pra mim, cara. Não teve gameplay. Ele nem fez gameplay. Meu Deus do céu, mas vocês são gamers na minha live? Vocês são gamers? Vocês é viciado em gameplay? Ô, gente, deixa eu deixar um negócio claro aqui. Não é todo dia que eu farei gameplay. Não, eu tô velho. Não consigo jogar mais, não. Pra quê? Pra vocês me dar ghost? Porque quando eu jogo Minecraft, não dá. Eu me estresso porque os filha da puta dos viados da porra da live não deixam jogar. Aí eu jogo outro jogo... Eu tomo gosto em outro jogo. E se foda aí eu tenho que chamar algum amigo meu pra jogar, né? O Iago. Aí eu jogo Minecraft com o Iago. Aí os caras me dão gosto. Aí eu jogo Roblox, os caras me dão gosto. Não dá pra jogar mais, não. A culpa é tua. Você, seu arrombado. Você estragou a porra da gameplay da minha live. Tá? Cansei. Eu cansei. É você mesmo. Você mesmo. Joga Elden Ring. Amigão. Ô, meu amigo, eu passo mal pra zerar Minecraft. Você acha que eu vou ter capacidade de QI pra zerar Elden Ring? Você tá de brincadeira? Ô, chat, vocês acham que eu consigo zerar Elden Ring se eu jogar um dia? Não, é que o Alan Zock ele zerou, né? E o Alan Zock ele é bom nos games online. Não, não, nunca, nunca. Eu vi sua live de madrugada, eu achava que tu era da igreja. Oxi! Oxi! Oxi, mas que porra é essa? Mas eu sou da igreja. Inclusive, eu já fui pra igreja, tá? Você já foi pra igreja já? Seu ateu! Ateu! Vai pra igreja, porra! Já está amaldiçoado pelo demônio aqui na live aqui? Pelo Satanás? Valeu pelo sub, Matheus! Valeu pelo sub, Pedrinho! Valeu pelo sub, VTR! Valeu pelo sub, Vitor! Muito obrigado, tá? Ô, pessoal, olha só. Pode mandar aí as clipadas, tá? Que daqui a pouco nós vai... Hoje vai ter gameplay, eu prometo, sozinho, tá? Não vou jogar com ninguém. Hoje eu tô afim de escutar pedrada na live, porque escutar pedrada... Que faz tempo, né? Que nós não batemos no PC, né? Com as pedradas... Urgente, para começar a live bem, para melhorar o seu humor. Eu não acredito que isso aconteceu. Alan Zoka finalmente reagiu a um vídeo seu. Ai. Segue o link. Ai meu Deus, será que é verdade? Ai meu Deus, será que é verdade? É urgente, para começar a live bem. Eu não acredito que isso aconteceu. Alan Zoka finalmente reagiu a um vídeo teu. O Snowpay pode ser sem verificado, às vezes. Eu não sei se você sabe, mas o Snowpay também cresceu com o pai.
apesar de o pai ser corno e a mãe ser uma gostosa, ele não é só minha. Você vai tomar um skip. Eu já falei pra você parar de... Tá indo do quê, Caio? Hã? Hã? Ah, o café da minha mãe aí, ó. Ah, seus arrombados. Pessoal, vamos fazer o seguinte. A partir de hoje, todo mundo que esculachar a minha pessoa, minha mãe e meu pai, o meu chat vai me proteger. Aí meu humor muda. É que eu tô estressado hoje. Peço perdão, tá, gente? Tô estressado. Tô bravo. Não, mas eu fiz live aí porque eu gosto de fazer live, né? Falei, ah, vou abrir live aqui pros caras, né, me deixar bem. Mas não tá adiantando, não. O que será que eu melhora a pessoa ficar mal? Quer dizer, ficar estressada. O que melhora o estresse? Olha lá, tocou o samba, já tá na vontade de quebrar tudo aqui. Já tá na vontade de bater em todo mundo aqui. Se pelo menos você pagasse os mods... Nossa, pena que você trabalha tanto, né, cara? Você modera a live o dia inteiro, né, cara? Mesmo a camisa de ontem, vamos fazer uma vaquinha pra comprar, né, uma camisa pra ele. Ele modera tanto aqui na live, cara. Ele modera tanto aqui, gente. Ele fica a live inteira moderando. Vai tomar no cu, caralho! Vai fazer a porra do menor aprendiz, caralho! Ô, meu amigo, olha só. Eu juro por Deus. Que se houver algum otário da live dando risada de uma privada, igual vocês fazem com aquela porra daquele pão caindo igual uma bosta, vocês sabem o que vai acontecer, né? Não, só tô deixando claro aqui mesmo. Tá? Cara, olha só, quem me fizer rir hoje, que eu tô num dia ruim, tô estressado demais, gente, meu Deus do céu, eu dou um mod, eu juro. Salve, Peipei, coloquei um antento melhor pra gente ver sobre as do Job da Venezuela, segue o link, vem com a gente. Valeu, meu sabe, Silva, valeu, meu sabe, Jobson Sapica, Sapeca, obrigado, tá? Quem me fizer rir, vai ganhar VIP. É verdade. Eu não mito. Vai ganhar mesmo. Vamos lá. Vamos ver o clipe do Iago aqui. Calma, Iago. Calmou, calmou. Volta, segura, volta, segura. Volta, Iago, volta! Calma, seu maluco. Pô, seu maluco. Calma, Iago. Calmou, calmou. Volta, segura, volta, segura. Todo mundo ouviu o que ele ia falar, né? Todo mundo ouviu o que ele ia falar aí, né, gente? Tá vendo? Oi, Lívia. Tudo bem? Como que tá sua experiência de VIP? E a xereca, hein? Vai liberar quanto pra nós? Não, é porque, tipo assim, geralmente quando eu dou um VIP, você tem que me dar a buceta. Tá? Não, só pra deixar claro aqui mesmo, tá? Que geralmente quando eu dou VIP pra mulheres, elas têm que me dar o cu. Tá bom? Depois você me chama lá no Instagram e a gente desenrola isso aí, tá? Não, mas se você quiser, se você não quiser, eu tiro teu VIP. Tá? Tchau. Tô brincando, gente. Pelo amor de Deus, cara. Você acha que eu dou VIP pra mulher pra... Pra tentar desenrolar a xereca? Me respeita. Primeiro que eu sou comprometido, tá? Sou comprometido. Sim, é o caralho. Ô, Giovana! Mano, olha que o cara me chamou, cara. Molestado o pei. Ah, que isso, cara? Não, tá perdendo tá bom, então. Ali, mano. Calma aí, tá? Zoom na tela. Encare a câmera do chat por 10 segundos sem rir. 1, 2, 3. Agora sim. 4. 5. Pronto. Nossa, mas foi mais fácil do que imaginei, né? Foi mais fácil do que imaginei, gente. É muito fácil. Ô, corno, vê a porra do link que eu mandei no dia anterior, animal. Pra depois você falar que não vai dar depois, tempo de depois. Porra. Ô, mó pregue. Valeu. Mó prédio ver o bagulho aí, ô Klaus. Não, depois eu vejo, por Deus, Klaus. É que tem meia hora, né? Ninguém quer ver prostituta aqui na live. Não, os caras da igreja querem ver o quê? O queridão andando. O queridão tá andando agora? Fala, Pipi. Você mente muito, cara. Ontem lá na Avenue fui tirar foto contigo. Tu falou, deixa eu só mocar os dois baseados aqui. Pra não me queimar com o meu público. Nossa, sei que o bolota mentira, do Muriloso, 32 anos de festa, cara, de adolescente. Babaca! Nice demais.
Ô, minha mãe veio a live, cara. Ela falou, vai na balada não, filho. Tamo junto. Não vai na balada não, filho. Lá é um lugar de pessoas vazias. Pessoas impuras. Eu não fumei maconha não, gente. Confia em mim, por favor. Vocês confiariam em mim ou no chat? Pelo amor de Deus. No PayPay, né? O PayPay. No chat, obrigado, Caio. Você é a única pessoa dessa live, Caio. Você é um merda também, ó. Seu falso do caralho. Lixo. Cavalo fez barão, vai cavala, cavala, vai cavala, cavala, vai cavala, cavala. Tá buscando na minha volta, vai cavala, cavala, vai cavala. Eu ouvi um amém? O queridão levantou, gente. É Jesus Cristo aqui na live. Jesus Cristo na live. Tô com fé, hein? Ah, queria ter visto o resto aí. Alguém manda o clipe do resto aí, mano? Tudo travado, né? Tô travado ele, ó. Aleijado do caralho. Nossa, agora uma hora dessa? Hora do almoço? Ô, louco, né? Aí não dá não, gente. Aí não tem como começar a live, não. Não tem como continuar a live você mandando gore pra mim. Ô, vocês perceberam que o BDJ Inside, ele tem glândulas mamárias femininas? Eu não sei se vocês perceberam, eu acho que ele é trans. Eu acho que ele é um homem trans. Isso é verdade. Acordando do seu ladinho. De bundinho pra você no chat. Aquele ritmo que você gosta. Ah, cara! Que nojo, cara! Ô, vocês mandando o cu pra eu aí, ó. Ô, nojeira! Tororó! Chiquinho, o que você tá causando aqui nesse... Gente, você quer melhorar meu humor na live hoje? Manda clipe desse cara aqui. Mandem coisas desse lindo homem aqui. Tá? Eu juro que eu fico até mais feliz. Só de ver o Chiquinho aqui, eu já fico com vontade de dar um abraço nele aqui, cara. Eu amo ele. Chiquinho, eu te amo. Eu te amo, tá? Eu te adotaria, cara. Eu te amo. Supermercado. O box 200. Meu Deus, senhora farofa! Eu não acredito que você tá gritando isso no supermercado. Escuta, por que você grita isso? Me falaram que você tá gritando isso na escola. Porque não, essa... Você está fora? 5, 4, 3, 2, 1... Fubox 200! Meu Deus, senhora farofa! Mas eu ainda prefiro o irmão dele, né? É muito melhor, o irmão dele é muito mais animado. Você olha pra cara dele, você vê a felicidade no olho dele. Ele é muito mais legal, é uma pessoa muito melhor. Eu sou Tim Chiquinho. Não entendi, só de ver o Chiquinho você sente vontade de dar um abraço nele? Meu Deus, senhor farofa. Bora, Bill. Gosta assim, é um astratinho. Nossa. Tira a porra desse magrão de dentro do caralho, mano. Se eu quisesse ver Gilenda e meio eu acessava Netflix, porra. Calma aí, eu vi um comentário no meu chat, o cara falou cancelado. Ah, não posso dar um abraço no Chiquinho. Foi mal. Não, eu errei. Eu não vou dar um abraço no Chiquinho, tá? Me perdoa. Não, é muito grave dar um abraço no Chiquinho. É muito grave mesmo. Foi mal, Chiquinho. Não vou te dar abraço, não. Eu nem vou chegar perto de você, não, fi. Salve aí, ô, seu verificado. Você disse que ia dar VIP pra quem acertasse, né? Quem você encontrou na balada ontem. Eu sei quem é, porra. Duvida? Minha pomba, otário. Pera, deixa eu te ajudar aqui. Ô, nojeira, hein? Eita, boa tarde, Snopei. Sou novo na live. Conheci você pelo TikTok e comecei a acompanhar a live quarta-feira. Ontem entrei no seu DC e falei oi. E um cara lá mandou eu SMT. Isso é normal? É resenha da live. Gostei bastante das lives. Olha só, não é resenha. Esses filhos da puta do caralho, quando tem algum novato na live, eles começam a mandar se mata. Eu já falei que eu não compactuo. Cara, aí eu falo com o chat, ô pessoal, imagina o novato chegar na live, o cara manda se mata pra ele, só porque ele é novato e ele realmente se mata. E aí? Vai fazer o quê, caralho?
É, tá vendo aí? Vai ficar com o maior peso da consciência, caralho. GG. Se queima que é melhor. Nossa, como vocês podem ver, meu chat de domingo é muito gente boa, né? Eu gosto muito de fazer live de domingo. É muito legal. Você é um lixo. Ô, Rian Breta, você tá me xingando por quê, filho? Você tem 5 mensagens aqui, por que você não se mata logo? Você não é novato? Tem 5 mensagens na live, tá achando o quê? Que você manda aqui, ô arrombado? Pra mim, você já se suicida já, filho. Quer que eu bote um baleia azul pra nós jogar? Arrombado. Ô, louco. Pô, achei que tava maneiro, né? O cara me esculachando aí, mó musicão, mó pedrada. Ô, gente, isso aqui é filtro, tá? Pra quem entendeu, isso aqui é filtro. Tá? Isso aqui é filtro. A minha cara sem o óculos e o boné não é desse jeito. Isso aqui é filtro, tá? Meu Deus, quer ser verificado mesmo? Então ajeita essa porcaria aí no seu ouvido. Esse negócio aqui já tá grande já. Não sei se você percebeu a porcaria desse seu boné que deve estar só fedendo. Meu Deus, do outro lado. Isso. Aí mesmo. O que você tá falando aí, louco do caralho? Ai, se fudeu. E meu boné não fede não, tá, fi? Eu sou higiênico. Diferente de você que não toma banho. Vocês, no caso, nem ninguém aqui toma banho nessa... Mano, isso ficou muito bom! Vou salvar, cara! Ô, vocês fazem uns edits maneiros, né, mano? Valeu, pessoal, que faz edit pra mim aí. Eu fico muito feliz, muito alegre. Tá, eu gosto demais. Vocês não têm ideia com a minha alegria, como fica lá em cima, gente. Muito obrigado, tá? Valeu mesmo, pessoal. Obrigado, pessoal. Poderia olhar esse clipe? Não. Mais uma edit? Você tá piranha. Ah, mentaliza, idealiza. Olha só, respira, calma, relaxa. Senta, vai, vai, senta. Cacete, essa é uma onda, hein? Senta, vai, vai, senta com tudo, vai, vai, senta, vai. Mano, eu não tô brincando. Ontem na balada, eu juro por Deus. Cara, tinha tanta mina querendo ficar comigo, gente. Eu juro por Deus, pode perguntar pro Muriloso. Tinha tanta mulher, cara. Pior que eu não tô nem brincando e eu não fiquei. Eu juro por Deus, minha mãe pode morrer agora. Eu tava lá, de boa, aí uns fãs meus chegou. Falou, mano, eu assisto a tua live e eu sei que você não tá namorando. Tem uma loirinha querendo ficar com você. Eu falei, não. Eu tô aqui, forçadamente. Eu tô forçadamente aqui nessa porra desse lugar vazio, cheio de puta. Não vou ficar com ninguém. Eu valorizo a minha boca. A minha boca só vai em lugares específicos. Não, gente, o que eu quero dizer é que minha boca... Esses lugares específicos é outra boca. Outra boca, uma boca específica, entendeu? Vocês estão achando que eu uso minha boca pra quê? Pra comer. Exatamente, pra comer. Que mamar o quê, ó? Mamar. Ah, eu sou mamado agora? Do tempo. Sim, Carolzinho, eu sou você no futuro. E você vai ter um futuro incrível. Acredite mais em você e vá em busca do seu sonho que você pode... Nossa, mas eu desculpo quem mandou isso aqui, eu já logo dou um murro. Quem mandou esse lixo aqui? É, pegou muita mulher sim. Eu sou branco. Eu não peguei. A Fabi não é gostosa, o Jurandinho não é gordo e você é verificado, realmente. Murilozão não é retardado. É verdade. Verdade, real, acredito. Real. Real, real, real. Papo reto. Mano, cu, porra. Vai lá pra pegar vagabunda? Agora casar você não quer, né? Trair. Nossa. Fala na minha cara pra você ver se você não toma um pau, seu filho da puta. Só você quer falar na donete ou arrombado?
Ô, seu autista, olha esse vídeo, é um tour engraçado, por favor. Se você não olhar, você vai pro inferno. Então eu vou pro inferno então, arrombado. Ô, PCD, eu falei que eu não peguei ninguém na balada, o arrombado burro. Se a porra do teu tio chegou bêbado e gozou na tua orelha, o problema é teu, arrombado. Tá surdo? Tá surdo? Ô, louco, o quê? Eu falei que eu não tô bem hoje, caralho. Eu falei. Imagina o pai, cara, se foda. Calma aí, calma aí. Ô, chat, o queridão, ele anda ou não anda? Eu tô começando a achar que ele mente, que ele não anda. Eu tô começando a achar que ele é fake news. Ele anda? O que, que você falou? Parece um anticristo. Não, cara. Fala isso não. Ele é um personagem. Ah, igual aquele Steve Hawk, né? Canalha! Queridão, você se prepara, queridão. Sabadão foi pra Sorocaba, queridão. Queridão, você me aguarde, queridão. Queridão! Valeu, você! Valeu pelo sub, ó. Te amo, cara. Eu te amo. Muito obrigado, tá? Valeu, Guizinho. Valeu pelo um beat aí, filho. É, Snoopy, é, tô sabendo, viu? Sua boca só serve pra outras coisas, né? Ninguém sabe que é pra mamar os outros, né, Snoopy? Logo você, irmão. Me deu uma mamadinha ontem no meio da balada, cuzão. Para, irmão, para. Aham, dei sim, dei. Ô, oh, para com essa porra, cara. Vocês é muito chato, eu já não tô bem hoje, cara. Aí, viado chega na... Viado gay... Que tem que apanhar, vem na porra da desgraça da bolsa do câncer, do diabo, do demônio, do Lúcifer da minha live e vem falar essas merda aí, cara. Sendo que ninguém vai acreditar na porra dessa, meu Deus. Ô, oh, meu Deus. Tem alguém que acredita nisso? Quem que... Primeiramente, quem que vai no meio da balada pra chupar rola? Nem o mais viado da live faria isso, meus amigos. Primeiro que é um lugar público. Um lugar cheio de pessoas. Normal. Cancelado. Nossa, vai começar isso, pô, mas cancelado toda hora que eu falar alguma coisa? Ô, meu Deus do céu! Vai começar a falar esse lixo? Tudo que eu falar, cancelado. Não, você pode ver que o queridão é cria, tá ligado? Porque ele já chega assim na balada mandando passinho, tá ligado? Mandando, né, o ombro... Ah, não, peraí, ele é torto, né? Caralho, foi mal, viado. Eu não queria desmonetizar a porra da live. Não... Parar pra pensar, ele é cria naturalmente, porque ele já nasceu torto, mandando um pra porra. Ô, gente, eu não concordo. Ô, queridão, olha só, queridão. Eu não tenho nada a ver com essas porra desses moleques. Para de falar isso. Primeiramente, cara, essa porra dessa boca. Segundo, qual vai ser o filme de hoje? E se quiser, para de falar merda e adiantar pro filme, aí eu agradeço. Deixa eu chupar o bico do seu peitinho. Ah, nossa, depois eu que sou o CDA aqui, né? Não, mas eu que sou o CDA aqui. Não, eu sou gay da live. Estourado na calça. Eu sou gay da live. Tá no cu? Tá. Tá no cu? Tá. A mão do Renan cospe, ele não levanta ela, né? Ele coça a mão. Ô, oh, Renan, eu te conheço, Renan, eu te conheço, cara. A mão dele coça pra não dar aquela levantada. 90 graus pra frente, né? Canalha! Robson e Caio aí. Ô, Enzo Wallace, meu parceiro! Robson e Caio? Quem que é o Robson aqui e quem que é o Caio aqui? Dois parceiros em casa sozinho, já sabe o procedimento, né? Tá ligado. Ih, cara, pensei que nós ia jogar videogame, tio, tô chapando. Aí, rapaziada... Quer dizer que quando você sai de Ananindeuai pra ir pra Manaus, você dá o cozinho pro Robson? Não sabia. Não, não tenho nada a contar não, filho, tá louco? Fica de boa, cara, eu sou mó tranquilo. Tony, what's up? Oxi, o Tony Hawk?
Caralho, Tony Hawk. Oh, man, I'm Keem. Nice to meet you, brother. We're on Twitch with X Games right now, so hello. Hey, you wanna say hi to Twitch? What's that? Say hi to the chat. Twitch, hi. Tony, the man. Thank you, bro. Right, you're the best, man. Tony. Oh my god. Wow. Tony Hawk. Pô, eu era fã dele, mano. Eu andava de skate pra caralho. Vocês estão ligados, né, chat? Eu era bom. Cara, é que o chat começa a dar risada, cara. É porque aqui é... Eu vou resumir meu chat em uma palavra. Invejoso. Eu falo uma parada da hora, eles não acreditam em mim. Mas vou falar, era pra eu ser ou skatista, profissional, ou jogador de futebol pelo Corinthians. Eu fui peneira, eu. Tenho inveja do Jurandir. Ô, Robson, você falou isso por quê? Porque ele namora minha mãe? Ah, é? Ah, então, peraí. Deixa eu fazer um negócio com o teu mod aqui, peraí. Não, peraí, rapidinho, peraí. Peraí que eu vou fazer um negocinho aqui. Peraí. Como sai, como sai, como cê, tô de pai com você. Pai com você, pai com você, pai com você, pai com você. Pai com você, pai com você, pai com você, pai com você, pai com você. Pai com você, pai com você, pai com você, pai com você, pai com você. Pai com você, pai com você, pai com você, pai com você, pai com você. Pai com você, pai com você, pai com você, pai com você, tô de piso, de piso, de piso. Ela vai com você, tô de piso, de piso, de piso, de piso. Todos os editores têm que ter um salário. Eu falo mesmo. Raja! Dá um oi aqui, Raja. Você sempre foge quando você me vê, né? Tá com o dente sujo. Tá aí, eu acho que tô com o dente. Dá um oi pra galera. Pode segurar? Pode. E aí, gente, tudo bem? Boa noite. 8 horas. Não. Ah, mais ou menos. Eu não sei. Eu acho que sim, mas não tanto também. Tá ligado? Mais ou menos. Caralho, que da hora. Ele contou a Raja lá. O evento tá maneiro, será? Não, porque hoje é o último dia lá, né? Era pra eu ter ido ontem, mas não fui pra trabalhar. Era pra eu ter ido hoje, mas não fui pra trabalhar. Porque eu amo meus fãs. Eu amo vocês, Snoop Lovers! Amo vocês, Snoop Lovers! Obrigado. Obrigado, gente. Snoop Lovers. Te amo, pessoal. Obrigado, tá? Por estar na minha live aí. Muito obrigado. Amo vocês demais. Por que eu sou carente? Carente o quê? O cara me chamou de carente. Nossa, não pode mais. Não pode mais. Amar os fãs. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Seu preto. Ah. Não. Que bela caceta. Ó, rapaz, dá a impressão meu, você falou ama tanto que trocou por balada. Nossa, é que eu faço live 3 horas da manhã, né? É. Não, eu faço live esse horário aí, né? 3 da manhã. Amigões, olha só. O streamer, ele tem que ter pelo menos 2 dias de folga na semana. Porque é muito trabalho fazer live. É muito chato ter que xingar os viewers forçadamente. Porque eu xingo vocês de raiva. Porque eu amo vocês, na real. Aqui todo mundo é humilde. Mentira. É todo mundo babaca na minha live. Caceta. Valeu, Nativo. Valeu pelos beats aí, viado. Valeu. Ixi. Melhorou? Melhorou, melhorou. Deixa aqui. Vai. Queria ser o Avatar, mas o Avatar eu não posso ser. O Avatar domina os 4 elementos. Água, terra, fogo e ar. Mas eu só queria dominar você. Vai ter que dominar a gordura também, amigão. Colesterol, tuberculose. Porque essa aqui tá meio cheinha, né? Nossa, Iago, é que você tá magrinha? É que você é do fininho, né, Iago? O Iago tá pras foda hoje, ele, né? Olha que filha da puta, cara. Assiste tudo. Oi, Thalita. Tudo bem, linda? Tudo bem? É porque eu sou favelado, filho. Eu sou favelado. Eu sou favelado, sou arrombado. Ai, Biba! Chupa meu cu, caralho!
tentando qual que vai ser o filme de hoje? Fala pra gente. 50 tons de cinza, Ana. Eu e você. É veco? Oxe, é dentro. Qual que é o problema de ser veco? Oxe, daí? E se for veco, filho, qual que é o problema? Você é homofóbico? Você é transfóbico? Arrombado. Tropa do Lolo, porra! É porque eu sou favelado. Olha, e digo mais, tá? E digo mais. Bandido também rebola lentinho pros cria. Não que eu faça isso, mas, gente, é broderagem. É broderagem. E o quê? Oh, meu Deus do céu. Ô, gente, eu tô no prezinho aqui na live. Aqui eu acho que é a mini maternal aqui, né? Não é a quinta série. Se eu falar que vocês é aqui da quinta série, eu seria muito generoso, né? Mas não, parece que vocês é do pré? Não pode falar nada, que aí. Ô, oh, meu Deus, que doença da porra. Acho que é o Talibã, Talibã, Talibã. Olha o bistecone. Tenho tudo contra. A Bíblia diz que homossexuais não herdaram o reino dos céus. Quem concorda digita Ami. Inclusive em Muriluso, capítulo 2, versículo 17, diz que é pra você dar verificado pra alguém do chat. Senão vai cair um divil de água no seu cu. Ô, Fih, como que eu vou dar um verificado pra alguém do chat se eu não tenho nem pra mim? Responda, canalha! Como que eu vou? Eu não tenho nem pra mim, cara. E digo mais. O verificado desse mês vai chegar. Se for da hora, solteiro. Olha, eu fico fala, lendo... Fala, corno. Eu fico lendo o chat... Olha, chat, na moral, cara, por que vocês falam tanto no chat? Eu não consigo entender por que vocês digitam tanto, cara. Para de digitar! Chega! Eu quero meu chat parado. Eu não quero mais ninguém interagir nessa porra não, filha da puta. Para de falar, caralho. É muita mensagem, porra. Parece que tá com câncer, caralho. Ô, tá com lepra, mano? Ai, meu Deus, eu vou clipar todos os uá que ele falar e vou fazer a porra do compilado. Olha como eu sou vagabundo. Oi, Pepe. Acendo aqui pra dizer que apesar de você ser um babaca, eu amo que você ainda é humilde pra fazer live pra nós. Amigo, uma coisa que eu não sou humilde. Se tem uma coisa que você errou, é falando que eu sou humilde, tá? Melhore. Ah, oxe, Maluf, do nada? Que porra é essa? Let's make a song out of nothing. First, record... Ô, Maluf, que porra é essa aqui, Maluf? Do nada o Maluf na minha tela, cara. Pelé acabou de morrer. Pelé mortinho. E a foto do Pelé de Vasco, cara. Tira isso, cara. Lixo! Nossa, é que deve ser bem maneiro, né? Imagina o cara fazer montagem da tua avó. Que a tua avó morreu. Você não ia achar engraçado. E se for da hora, solteiro. Valeu, Chatiscan. Valeu pelo samba, irmão. Valeu, Gregori. É nóis, viu, meu lindo? E se for da hora. Oi, Isabela. Tudo bem? Oi, Isabela. Maravilhosa. Uma mensagem muito rápida. Shark mandou um real. Opa, Chacão. E a Zezé Viado manda aquele duble bicês aí. Aquele duble de creme come a Bia e Rajá. Mensagem muito rápida. Shark mandou. Eita! Eita! Eita, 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 eita. Lembrei de você. Gode, Batman, gode! Oh, meteu louco, mano. Meteu louco, é assim que funciona. Vou parar de falar isso aí, mano. Não, os caras já tá me marcando um monte de vídeo dessas porra de Ghost e Batman aí, cara. Vamos ver o que vocês me marcam.
Vamos ver a última marcação. No início eu pensei que era tu, Snoopy. Toma no seu cu, arrombado. Arroba Snoopy. Disfarce só com óculos nunca funcionaria. Vocês só me marcam em merda, cara. Snoopy. Eu falei meu nome errado? Eu falei Snoopy? Oxê! Que porra é essa, cara? Ah, não. Falei meu nome errado, cara. Nunca aconteceu isso, não, mano. Por que eu falei meu nome errado? Snoopy, cara. Ah, não, gente. Que isso? Não, não pode. Eu não deixava. Eu quero comer você no meio da semana que vem. Ô, Maluf, eu já falei pra você apagar esse lixo. Eu falei na tua cara ontem na balada. Você não vai apagar essa porra dessa imundícia aqui? Eu vou revisar as mudanças e tentar chegar a uma decisão. Quer ir embora? Tá achando que eu sou viado? Claro. Mas seu corpo está dizendo outra coisa. Mano, por que eu tava tão gordo, cara? Parece que eu tava com cachumba, cara. Ela que tá aqui! É ela! É ele! É ele! É ele! Como que vocês flertam com uma garota, é chefe? Você chega como? Eu já chego na rasteira e dando uma invertida de cotovelo aqui. Se ela quiser me beijar, beleza. Se não quiser, foda-se também. Beijos do Malu Fontaine. Cadê? Ué, você não aparece, não? Eu acabei de ver um clipe. Como que... O homem morreu. Fez na consciência aqui. Galera, pelo amor de Deus, pessoal. Eu jamais tocaria num... Lembra dessa mulher? Lembrou dela? Vocês lembram dela? Cara, olha só. Como assim é ela? É ele. Eu nunca consegui entender essa porra que toda vez que essa desgraça aparece, vocês espamam isso. É ela o quê? É ele quem? Ele quem, arrombado? É ele quem, caralho? Ele quem, porra? Quem que é? Eu não conheço! É ele? Ele é trans. Ah. Que bela caceta. Nem. Ah, então é menine. Ah, que legal. É menine. Tem que falar menine. Que top. Ai, ai. Alô, cai a live. Acabou a live. Acabou a live. Internet. Let's go 200, tro. Meu Deus, seu farofa. Cai a live. Voltou. O Cauã eu faço magro, né? Olha. Se ele comer um pouquinho mais, ele fica do tamanho do GRM, cara. Olha. Ô, nojeira. Que bela caceta. Que bela caceta. Boiceta, tá. Mas que bela caceta. Pô, saudade quando o Cauã fazia live, né, mano? Era maneirinho. Mas infelizmente ele morreu. Bora você beijar na moral? Não, você calma aí. Sim, sim. Na broderagem? Broderagem, sempre então? Sempre é amizade? Já é. Boa, boa. Aí, Renan! Não, que quando eu vou na tua live, você fala aí pra mim. Sou solteiro. Valeu pelo sub, Duan. Valeu, fiado. Valeu pelo sub. Valeu, valeu. Valeu, valeu, valeu. Cadê ele, ô Joãozinho? Não tô vendo ele aqui. Cadê o Bangzeira na live? Deixa eu ver esse clipe aqui, peraí. Bora dar mais um só pra ver se é amigo mesmo. Só pra confirmar. Caramba. E se Renan estiver aqui atrás fazendo alguma coisa, o senhor repreende esse diabo.
Cara, o Renan Play é literalmente o diabo na Terra, né? Ele é tipo o demônio. Ele é o capeta, né? Na Terra. É o Lúcifer. É o Lúcifer and Play. Ei, tudo bom? Opa! Um favor pra nós. Aham. Me vendo só live. É. E não tá querendo acordar. Tá. Ele tem que transmitir jogo daqui a pouco. Você pode acordar ele? Dá um gritão pra ele acordar? Por favor? Claro. Obrigado. Beleza. Alguém entendeu alguma porra que ele falou? Que eu não entendi nada. Que não, mas eu concordo aí, eu concordo com ele, eu concordo. Ele tá seguindo o seu ídolo Snoopy. Ô, meu amigo, eu não tenho ídolo não, meu ídolo é Jesus. O que rolou? Eu rolei. Renan! Cara, ele tá em live há 500 horas? Ah, não, falta 500 horas pra ele... Oxi! Cara, ele tem uma academia na casa dele, ó. Olha que foda, o cenário dele é uma esteira. É um bagulho de fazer cardio. Ó, quanto custa essa bicicleta aqui, gente? Alguém poderia me dizer? Eu queria comprar. Né, pra fazer cardio aqui no meu quarto. É 2.000? Se for 2.000, eu compro. Mentira! Bicicleta de cardio. Vamos ver. Caralho! Pô, dá pra comprar. Chato, se vocês acham R$2.000 barato ou caro pra uma cadeira? Pô, é maneirinha, né? Que não precisa nem colocar na tomada, né, mano? Pô, eu vou comprar essa porra, cara. Eu vou comprar essa porra, cara. Live fazendo cardio. Não, não, pelo amor de Deus, cara. Lembra desse filme? Eu sou o rei! Amistade 2. Não, esse filme não dá pra ver não, ô João. Não, foi mó rolê quando eu vi essa merda aqui, tá? Não dá pra ver de novo, não. Robson começou a se gravar. Wins flawless victory. Kitana wins. Caralho! Que é isso, cara? Vamos dar uma pausa na live e escutar o versículo de hoje? Vamos? Vem, vem. Romanos capítulo 3, versículo 23. Os todos que pecarão estão destituídos da glória de Deus. Ouvi um amém, chat. Deus abençoe a live e a todos. Amém. Ah, valeu, Fífero. Obrigado, Fífero. É uma honra te ter aqui na live, Fífero. Muito obrigado. Boca de ovo feito. Valeu, Jaga! Valeu, Jaga! Ô, Jaga, ó. Ontem foi maneiro, hein, cara. Tem que ir de novo aí, mano. Mano, retransmitindo sua live. Grita pra acordar esse comédia na caixa de som. Já faz o cruzamento pra dentro da área, Morata. Sai! Ô, mano! Quer tomar banho não, mano? Oi, um bosta! Tudo bem? Tudo bem? Ô, bosta, eu fiquei sabendo que você tá fumando maconha agora? É verdade? Virou maconha? Quem vai querer o meu peru? Gulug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 
Puxou o filho. Pô, é foda, né? Quando meu irmão gêmeo, ele pega o meu celular e fica gravando a minha mãe, né? A minha irmã é besta, né? Pô, pô. É meu irmão, gente. Meu irmão gêmeo. Oi, maluco! Valeu, John John, valeu pelo sub, irmão. Vai tomar. Muito obrigado pelo sub, tá? Oi, Maluf. Tudo bem? Que isso? Já falei que eu escolho Deus, cara. Ô, escolho Jesus, eu. Não, para de falar delícia aí, mano. É a Emily. Edite do Alan. Alerta, música boa. Hoje tem probleminha. Antes eu era um nerd, hoje em dia cê é droguinha. Moleque jogando, L no chat, e essa piranha na disposição. O Lola no grau, e essa safada já tá querendo dar o bucetão. Fico perguntando. Caralho, Alan, obrigado, cara. Ficou um lixo. Muito obrigado. Tô brincando, ficou da hora, ficou da hora. Desejo que sua tarde seja linda. Que o sol brilhe em seu caminho. Que haja alegria em seu olhar. Oh, meu Deus, são tantos detalhes. Eu abro o vídeo e apareceu uma buceta. Aí acaba o vídeo e tá eu lá. Igual um mongo. Você! Oxi! Ei! Você! Pode mandar esse vídeo a um amigo que eu? Pode mandar! Eu acabo a mensagem de cair. Pode mandar. Sabe... Jesus, ele acredita em você. Snowpain, eu vou aí na sua casa quando tiver ninguém. Vou cagar na sua escova de dente e a sua cama. Vou mijar no seu PC gamer. Vou sentar na pica se borracha que você tem guardado na terceira gaveta do lado da cama. Vou usar no seu teclado Snowpain Co. Vale mais de um barão, esse é o bonde da obra. Opa, Snoopy, boa tarde. Fala, Miguelito! Beleza? Uma boa tarde pro chat. Boa tarde, boa tarde. Bom dia pra você, uma boa tarde. Bom dia, bom dia. E vim dizer também que, mano, meu sonho é te estrupar. É um dos meus sonhos. Tamo junto. Queria que você pudesse me ajudar a realizar aí. Morrer dos Paraná. Igual seu tio fez com você? Não, obrigado. Não tô afim não, meu amigo. Pode ficar vocês, teu tio aí, que vocês que gostam das porra aí, né? Não, eu não tô afim não, viu? Valeu. Vai lá forçar na live do Yuri, vai ao mundo. Tatuagem com uma técnica de ilusão de ótica muito... Como é que é? Ó, esse cara fez uma tatuagem com uma técnica de ilusão de ótica muito foda, ó. Se vocês olharem, parece que ela tá colorida, mas na verdade ela tá totalmente preta. Faz um teste comigo aqui pra você ver, ó. Primeiro você vai fixar seu olhar nesse ponto vermelho por 5 segundos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. E agora você vai fechar os olhos por 5 segundos, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Pode abrir. Ah, que fofo, né, gente? Aí, ó. Um beijo na tua boca aí, ó. Dá algo pro Iago. Ele tá aqui? Ele tá aqui? Fala, Iago! Beleza! Quem fala? Não, não vou dar nada, não. O cara não tem nada na minha live. Eu não tenho nada na live dele, quer dizer? Ô, Iago, você poderia me dar um moderador na tua live? O Robson tem mod lá e eu não. O mundo vai acabar? O mundo vai acabar. O Robson tem mod lá e eu não. O amigo dele. E olha que eu sou amigo dele. Caraca! Ficou top, hein? Oi? Ficou da hora. Você... Cosplay maneiro. Maluf, um bosta, tá na Cal Chama, o GRM e o Cauê vai um escadona pra lembrar os velhos tentos números no Petrime. Não! Isso aqui que
tá aparecendo que eu não consigo nem ver o que porra é essa. Ô, pessoal, se for pra mandar esses vídeos pra mim, nem manda. Eu prefiro não ver essas porra não, mano. Ô, parece que vocês têm lepra, cara. Cê é louco, ele quebra muito. Eu vi esse vídeo do Alan que você mandou pra mim. Você mandou no Instagram, né? Snoopy, desculpa eu perder a linha com você, tá? Foi um erro meu. Eu me perdoa, por favor. Eu quero perguntar aqui qual filme nós vamos ver hoje, tá? E quero falar pra você respeitar meu tio, tá bom? Porque ele é do CV e ele vai te matar, beleza? Fica esperto não, aí, você e o Jurandir. Amigão, eu não respeito seu tio porque eu não respeito pedófilo, tá? Então eu não vou respeitar. Vou ligar aqui, é que com uma mão é foda. Tá. E hoje o filmaço é Bons Meninos. Sabe aquele filme das crianças lá? Ah. Por que teu nome é Sou Amputado? Porque eu sou amputado. Mentira, deixa eu ver. Vocês imaginariam que o cara ia sacar o braço e não ia ter nada? Olha isso aqui! Cara, será que isso aqui é verdade, cara? Como que ele fez isso, cara? Meu Deus! Calma aí. Deixa eu tentar fazer aqui. Ah, ele fez isso aqui, ó. Parece que eu não tenho braço, cara. Olha que filha da puta, mentiroso! Ele fez isso aqui, ó. Oi, gente, tudo bem? Ah, desgraçado! Nossa, que filha da puta, cara. O cara nos enganou, mano. O cara nos enganou. Eu vou ligar aqui. Com uma mão é foda. Tá. O cara começou amputado. O cara é contou. Porque eu sou amputado. Mentira, deixa eu ver. Eu vou ligar aqui. Moleque mentiroso do caralho, cara. Filha de uma vagabunda, mano. Lepra. Lepra. Ó, vocês querem ir pro filme agora? Ou umas 4h15? Porque hoje eu quero jogar gameplay, mano. Hoje eu quero jogar com várias músicas estouradas. Não estourada, né? Quero embrasar, caralho. Tô ansioso pra embrasar, caralho. Pessoal, vocês poderiam me explicar por que ele só matou a ovelha preta? Não, tipo assim, ele tava cortando os pelos das brancas. Não, eu vou meter o dói, Robson. Vou meter o dói, filho, senão não vai dar ter com a tua de leve, não. Entendeu, filho? Não vai dar. Ah, que isso, cara? O cara tá atrás do Hitler aí, caralho. Ô, louco! Não, calma aí. Inacreditável o cara usar tênis sem meia. Mano, vocês não repararam que é a tatuagem do Hitler? Provavelmente é o Afrin, né? Mentira. Não é brincadeira. Chutei o balde, cara. Não, chutei o balde. Todos nós podemos ser amigos. Não importa se você é asiático, negro, normal. Normal? Como assim normal? Então quer dizer que o asiático, o negro e o indígena é anormal? Não tô entendendo legal. Não tanquei o normal. Menos os pretos. Nossa, mas o TikTok tá vendo a Chernobyl mesmo, hein? Nossa, mas o TikTok tá bom, hein? TikTok tá bom, hein, gente? Iago defendendo a Fábio. Opa! Um clipe bom, caralho! Fábio Planeta Terra. Aí, ó. Iago, se você é meu amigo, você vai me defender. Eu tô de olho em você, seu filho da puta. Nós é brother. Você tá na minha live. Você tá vendo essa live aqui, o arrombado. Com todo respeito, mestre, hoje você está um gostoso. Pô, obrigado, cara. Muito obrigado. É sempre bom receber elogio, né? Muito obrigado. Já falei, galera. Vamos parar de zoar a mãe do meu grande amigo Snoopy.
Parem de falar da Fabi. Parem de falar da dona Fabiana, que é uma mulher de respeito. É uma mulher comprometida. É uma mulher de caráter, tá? É uma mulher, gente boa, de família. É uma mulher com família. É uma mulher com sonhos. É uma mulher. É uma mulher de valor. Parem de zoar a mãe do meu grande amigo, tá? Obrigado, Iago. Parem. Não gostei. Calma aí, ele tava jogando no Gartic Phone. Aí o cara falou, Fábio, planeta Terra, e desenhou o planeta mesmo? Eu não tô entendendo legal porque que vocês zoam tanto a minha mãe. Caralho, deixa minha mãe em paz, cara. Ô, esquece ela, fi. Deixa ela lá, caralho, arrombado. Em respeito ao meu amigo, vou ficar calado. Obrigado. A live inteira. Planeta Obrigado. Terra. Vou ficar calado. Obrigado. Adolf Hitler. Ah, agora entendi, Snoopy. Você foi pra Venom e ontem Emily postou o story junto com o Delby junto com vocês. Então quer dizer que teve Remember ontem com a Emily Fer, dedada na Evoque e tudo mais. Amigão, olha só, não rolou nada. Eu fui para curtir com meus amigos, tá? Eu não vou para balada. Ô, Malu, vai tomar no seu... Mentiroso! Nossa, Maluf, na moral, velho. Você para de mentir pros meus seguidores. Projeto de bosta da porra. Esse narrador parece você no Office, no Pay. Deixa eu ver essa merda. Ai, que medo, Reforma. Já. Olha só, Reforma. Ó. Ó. Olha as merdas que você vai levar a mim. E vai ver o seu velho. Sem embargo. Eu jamais narraria assim, cara. Eu jamais faria uma... Para de rir! Eu jamais faria uma narração dessa, não. Tá louco? Cara, I'm free to the light. I just wanna let it go for the night. Atibaia, porra! Eu já tinha visto essa. Essa edite tá foda, caralho. Esquece, porra. Vai tomando, rapá. Taca a buceta na pica. Taca a buceta na pica. Vai, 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 ai, ai. Nossa, mas por que que o câmbio tá aparecendo na rola? Vocês têm down? O Zerian, ele tá spamando. E aí, Snopey, beleza? Faz meia hora. Eu tô te ignorando só pra ver onde você vai. Eu já te dou oi. Não, é que eu quero ver o seu limite. Eu tô testando o teu limite aqui, Zerian. Até onde você vai. Mas eu já te vi, faz muito tempo que eu já te vi já, cara. Não, mas oi, Zerian, tudo bem, meu amigo? A vagabunda tá... Tu é da hora, Zerian, eu tava na tua live ontem. Mentira, tá?